Igor ainda não tinha nascido quando Sebastião, ex-interno da extinta Funabem, quis construir uma piscina no lugar que hoje é essa quadra. Quando eu conheci a minha esposa, ela morava dentro dessa comunidade, e aí eu resolvi não tirar ela da comunidade, eu resolvi vir para dentro, porque eu vi as crianças subindo, descendo, soltando pipa, eu não vi nenhuma oportunidade. E aí eu falei, vou fazer aqui o meu projeto, ao qual posso retribuir isso, que era a piscina. Mas na trajetória eu conheci esse pé de menta, essa raquete alienígena, e eu perguntei para o professor, eu falei, o que, que é isso? Ele falou, isso é badminton. Bad o quê? Badminton. Eu falei, mas como é que é a bola desse negócio? Aí ele falou, não é bola, é essa peteca. Eu falei, caramba, nunca tinha visto isso na vida. E como é que joga isso? Você tem que interceptar essa peteca no alto. Se você deixar cair no chão, é ponto. Aí eu falei, um dia eu quero jogar com você. E para minha sorte, dentro da Funabem, nós jogávamos muito frescobol, uma raquete. Então eu também era, tinha uma habilidade para jogar aquilo. E eu experimentei, cara, eu falei, não tenho dúvida, esse é o esporte. Sebastião criou o projeto social de badminton para ajudar crianças e jovens do Morro da Chacrinha, na zona oeste do Rio, a ter um futuro melhor. Igor foi uma dessas crianças. Mas Igor, além da motivação na quadra, teve apoio dentro de casa. Ele é filho do professor e técnico Sebastião. Hoje, quase 20 anos depois, é o atleta número um do Brasil em badminton. O meu primeiro sonho era ir para os Jogos Olímpicos da Juventude. Então, eu lutei até o fim, consegui ir para os Jogos Olímpicos de Nanjing. E hoje, em 2015, ano passado, eu entrei para a seleção nacional. E hoje eu estou, graças a Deus, número um, próximo aos Jogos Olímpicos de verdade. O sonho de Igor sempre foi participar de uma Olimpíada. Por isso, ele treina 4 horas por dia, 6 vezes por semana e fez tudo para participar da Olimpíada da Juventude de Nanjing. Mas para chegar na China, o caminho teve algumas surpresas. Meu pai teve que pegar empréstimo do banco, só que aí ele teve uns contatos e conseguiu falar foi parar num programa de televisão. Aí eu consegui 30 mil reais e fui para 3 países, Holanda, Alemanha e Polônia, que foi importante para minha classificação. A trajetória de Igor é uma inspiração para Renan, que tem 10 anos, mas pratica o esporte desde os 5. Quero participar de campeonato mundial também e representar o Brasil, que é o meu sonho. 1992 foi um ano marcante para o badminton, pois foi a estreia olímpica do esporte. Mas isso aconteceu há 24 anos e essa galera aqui não tinha nem nascido ainda. 2016 é que será um ano marcante para eles, pois além de receber os jogos em casa, eles poderão assistir à estreia olímpica do Brasil nessa modalidade. Por isso, aqui, o aquecimento já começou. O badminton é um esporte pouco popular no Brasil. Mas esse projeto, há 16 anos, tenta encurtar a distância que separa as crianças e jovens da comunidade da Chacrinha da China, país que é uma potência mundial no esporte. Essa garotada aí já esteve competindo em 25 países. Sebastião busca um treinamento bem brasileiro. Aqui, todo mundo tem que entrar na dança. O badminton, ele é um jogo do brasileiro. O brasileiro, ele tem que experimentar jogar isso aqui, porque ele é um jogo de ginga, de drible, se esconde muito bem o golpe. Aqueles que conseguirem esconder o golpe, ele leva uma vantagem em relação ao oponente. De forma lúdica, do treinamento nasce um balé com raquetes e petecas. Mas nessa brincadeira, várias habilidades são desenvolvidas, como agilidade, força física, velocidade, reflexo, flexibilidade e resistência física. Ó, o braço tá forte. E a perna? Tem que ter força na perna também? Tem. Pra correr. Porque se não correr, não tem jogo. O badminton é o esporte de raquete mais rápido do planeta. E com a velocidade de uma peteca, que pode atingir aproximadamente 300 km por hora, é que o esporte mudou a vida de Igor, que alcançou o top 100 do ranking mundial e agora vai disputar a tão sonhada Olimpíada. Eu não consegui nada sozinho. Eu tenho que lembrar também de cada pessoa que me ajudou a colocar um tijolo nas escadas que me ajudaram a subir até os Jogos Olímpicos. E como treinador, Sebastião é um bom pai coruja. É uma sensação de dever cumprido. Ele merece, ele é uma pessoa super focada. Ele trabalhou mais do que os outros. Eu sempre falo para os atletas
que eles não podem deixar ninguém trabalhar mais do que ele, melhor que ele. Eles têm que cuidar. Enquanto os outros brincam, ele tem que estar trabalhando.